O projeto Espelho Piraí, ele se propõe a estudar um trecho da Escarpa Devoniana, nos municípios de Piraí do Sul, Castro e Tibagi. Nós estamos na parte norte da área de estudo, no município de Piraí do Sul, exatamente nesse contexto do relevo, da passagem do primeiro para o segundo planalto. O que nós observamos aqui atrás, esse paredão de rochas, representa esse degrau topográfico que separa conjuntos diferentes de rochas e que se mostra bastante interessante no desenvolvimento de cavidades naturais, controladas por uma geologia também especial relacionadas à evolução do Arco de Ponta Grossa. Nessas cavidades, nós vamos encontrar aspectos tanto do ponto de vista espeleológico, arqueológico e biológico. Então, nós temos aqui uma convergência de interesses científicos e as equipes específicas fazem as suas investigações e o seu registro. No primeiro Planalto, nós temos unidades geológicas muito mais antigas, que elas remontam a centenas e centenas de milhões de anos. E aqui no segundo Planalto, a gente já entra no contexto da Bacia do Paraná, que é um contexto sedimentar que também é muito antigo, mas muito mais recente do que essas rochas do primeiro Planalto. E a principal unidade que a gente tem estudado aqui, a principal unidade geológica dessas, dessa Bacia do Paraná, é a Formação Furnas, que são rochas que representam o um momento onde a gente tinha um antigo mar. Aqui no, no Paraná, há mais ou menos 400 milhões de anos. E essas rochas, esse momento, apesar de servir como substrato, como parede, como teto das cavidades aqui da região, não é contemporâneo às cavernas em si. As cavernas representam o um momento mais jovem, representam o um momento de poucos milhões de anos, algumas de apenas milhares de anos, aqui no contexto de evolução do terreno do Paraná. Existem três tipos principais de cavernas. Aqui na área do projeto Spélio Piraí, nós temos as fendas que podem ser cavernas horizontais ou totalmente verticalizadas, na forma de abismos. Nós temos os abrigos, que são cavidades menores e geralmente associadas com sítios arqueológicos, com ocorrência de pinturas rupestres. E por último, nós temos as cavidades que são formadas no empilhamento. De grandes blocos de rocha que desprenderam principalmente do paredão da Escarpa Devoniana. Então, os tipos de geodiversidade que a gente pôde encontrar aqui né, nos campos é, tem de várias escalas: né? os próprios espelhotemas, é, relevos uniformes também de vários tamanhos, diferentes tipos, os lapiás, as próprias cavidades também elas têm variações de tamanho. De profundidade, os abrigos também, temos várias, vários tamanhos que nos deparamos. E a própria escarpa também, os contatos geológicos também é possível encontrar. Quando nós encontramos uma caverna, né, um dos primeiros procedimentos que o grupo realiza, é retirar a coordenada desta caverna para depois, né, já localizar esta esta cavidade em mapas. Nós fazemos o um mapeamento espeleológico, então para se ter o conhecimento da extensão total da caverna, da sua altura, né, da sua largura. É o mapeamento, ele também serve para localizar as feições geológicas dessa caverna, né? Então, é, o que tiver de interesse geológico vai ser representado no mapa. Para o pessoal que estuda os animais né, invertebrados, vertebrados, também é importante o mapeamento porque eles também conseguem localizar em que pontos da caverna estes animais ocorrem, é, nós também fazemos o levantamento fotográfico né, dos pontos de interesse e quando nós encontramos os sítios arqueológicos nós também realizamos esses procedimentos né, o mapeamento né, a retirada de coordenadas são os procedimentos primários que o grupo faz né, logo após a, a achada desses locais então nós estamos aqui é, no abrigo da raridade que é uma das cavidades mais emblemáticas da área de estudo do projeto espelho piraí aqui nesse trecho que nós temos a cavidade né, reparem que nós temos um contraste bem desenvolvido entre o conjunto de rochas que está acima e abaixo e como que ajudando a desenhar o contato entre esses dois conjuntos nós temos uma superfície que acaba funcionando como uma espécie de substrato né, na forma de um teto de onde nós temos um conjunto de estruturas pendentes né, que é, são construídos pela maior concentração da circulação de água com precipitação mineral e hospedando o desenvolvimento de comunidades biológicas. Então nós vemos aqui estruturas que têm dimensões variadas, podendo ir de alguns poucos milímetros nesse caso até vários centímetros e que é, têm um desenvolvimento que ocorre ao longo de intervalos prolongados de tempo. Então, dependendo dos estudos que a gente vem a desenvolver, nós podemos, inclusive, fazer estimativas do tempo em que isso levou para se formar, mas, especificamente, né, as estruturas pendentes aqui do teto vêm a caracterizar o que nós chamamos de espelhotemas. O trabalho que a gente fez aqui foi coletar né, os espelhotemas então a gente tem que coletar várias amostras, né, porque a gente vai levar para o laboratório e vai extrair DNA. Então a gente vai extrair DNA, tanto de bactéria, de fungo, mesmo se tiver uma aranha lá, né? A gente vai coletar essa, essas amostras, DNA, vai extrair. E aí a gente vai mandar sequenciar. Só que a gente tem um padrãozinho genético ali que vai escolher apenas as sequências bacterianas. Então a gente vai montar né, um banco né, de genes de todas as bactérias que estão em cada um desses espelhotemas. Então a gente vai ter esse sequenciamento, a gente vai saber quais são as espécies bacterianas e quais genes essas espécies contêm. Então aí a gente vai ter vários programas de computador que a gente vai tentar contar uma história bioquímica. Já que tem esse gene, vai ter essa enzima e provavelmente essa enzima está em uma determinada rota metabólica. Então a gente vai saber, ou né, pelo menos ter algumas indicações, de quais as funções dessas bactérias aqui. A gente fez duas coletas. A coleta das, dos micro cultiváveis, que vai ser mais para essa análise, né? no laboratório a gente tem a linha de pesquisa voltada para agrotóxicos, né? para potencial biotecnológico dos micro-organismos com efeito nos xenobióticos, né? nos agrotóxicos, no, no sentido de degradação mesmo desses xenobióticos. E a parte da segunda coleta foi a coleta dos, do material de DNA, né? que é o um material que a gente vai fazer análise do DNA total das comunidades microbianas aqui das cavernas com intuito mais de descrição mesmo. E aí com a bactéria cultivável que você pode colocar no meio de cultura tal são outros tipos de experimentos mais voltados assim para bio, é, para biotecnologia Então a gente pode por exemplo uma coisa que nós já fizemos né só que foram de outras cavernas algumas bactérias que produzem substâncias que combatem câncer. Só que a gente estuda isso in vitro, por enquanto. Né? Então, você tem a cultura celular da célula cancerígena, in vitro. Então, nós podemos estudar e a gente, talvez, né, é, existe essa possibilidade e ter algumas bactérias e alguns fungos com diferentes substâncias químicas pode podem ser usadas né, em medicina, pode ser usado em agricultura, por exemplo, que vão degradar herbicidas. Isso é bem interessante. né? Eu estou aqui, na fenda da janela, próxima à entrada chamada de janela né? e estou fazendo então um método de captura e coleta de invertebrados. A gente utiliza o método de quadrantes, né? que estão, que vocês podem ver aqui ao lado, é, dentro desse quadrante a gente faz um, um, a busca ativa, né? a gente revira os substratos orgânicos, né? a serrapilheira, é, o sedimento, a procura dos invertebrados, e a gente coleta eles para analisá-los em laboratório. O objetivo desse trabalho, diante da, do cenário da escarpa devoniana, é conhecer como que as cavernas e a riqueza das, dessas cavernas no sentido da fauna e poder estabelecer então é, se há ocorrência de espécies mais é, suscetíveis a impactos do homem né impactos antrópicos em razão de algum empreendimento ou algo que esteja correndo na região cavernas costumeiramente abrigam espécies chamadas de troglóbias que seriam restritas ao ambiente subterrâneo e em razão disso elas acabam tendo uma sensibilidade maior a esses impactos antrópicos então, para a gente tentar proteger essa fauna, que é muitas vezes ameaçada de extinção, né? ou seja, figuram nas listas oficiais do governo, seja federal ou estadual, como ameaçada de extinção, a gente precisa verificar se há ocorrência dessas espécies e, se houver ocorrência dessas espécies, sinalizá-los para que o órgão ambiental tome as medidas cabíveis. Nesse sentido, o estudo é um estudo de base que a gente está desenvolvendo aqui no projeto Espelho Piraí, para a gente conhecer a diversidade de cada uma das cavernas e poder estabelecer se elas têm alguma espécie de particular interesse em conservação, como espécies raras, ameaçadas de extinção, troglóbias, é, para a gente poder então ter um norte de como a gente deve fazer a, a gestão desse patrimônio espeleológico tão importante. Nós estamos agora na porção mais ao sul da área delimitada do projeto Espelho Piraí, próximo ao cânion do Guartelá, uma importante estrutura de relevo do estado do Paraná. A cada etapa de campo, novas descobertas continuam sendo feitas, sejam elas cavernas, sítios arqueológicos ou áreas com potencial para estudos da microbiologia, de invertebrados e de vertebrados. Isso nos demonstra a importância de projetos, pesquisa e divulgação dessa área da APA da Escarpa Devoniana e de programas de conservação para esses locais.